Thank you.
pessoal, bom dia. Hoje é domingo, começando mais um vídeo, já comecei, né? Mais um vídeo aqui pro nosso canal. E tô fazendo almoço, tava dando uma ajeitadinha aqui na casa, porque ontem a gente ficou o dia todo assim, ontem choveu o dia inteiro, sabe? Então a gente não fez muita coisa. Aí, por isso também que eu nem gravei ontem, porque não tinha mesmo o que mostrar pra vocês. A gente só tava mais deitado e comendo. Mas hoje aí eu levantei, fiz um bolo pra gente tomar um café da manhã, aí tomamos o café e eu já fui organizar as coisas, colocar as coisas no lugar, porque ontem, como eu falei, a gente não fez nada, então hoje tinha que colocar a casa em ordem, né? Aí só coloquei as coisas no lugar mesmo e eu coloquei roupas. Ontem de manhã também eu passei a manhã lavando roupa. Aí coloquei as roupas pra secar. Aproveitar o sol, que graças a Deus hoje tá fazendo solzão. Então, eu coloquei todas as roupas nos varais aqui de fora pra secar rápido. Porque mais tarde eu vou precisar dar uma saidinha lá no sítio. Então, já vou deixar as coisas ok. E quando eu falo lá no sítio, aí vocês ficam com dúvida, né? Porque aqui também é sítio, mas é em outro sítio. É, o sítio que eu falo que vou é onde os meus irmãos moram. Que é onde a maioria dos meus irmãos, né, mora. Que é onde também eu morei por alguns anos antes de pai se mudar pra cá. É, então, assim, é por isso que eu falo lá no sítio é onde eu já morei. É, e é isso. Aí agora eu vou terminar de fazer almoço. Tô fazendo ali um almocinho e vou terminar de fazer. E depois, quando a gente for sair também, eu já vou recolher todas as roupas, né, pra poder se chover. Não molhar. Mas é isso. Aí eu vou mostrando um pouquinho desse dia pra vocês, do nosso domingo. Eu espero que vocês gostem de me acompanhar mais um dia. É, que Deus abençoe. E é isso. Simbora aí dar continuidade. Amanhã é segunda-feira, né? Só que amanhã a Ingrid ainda não volta a estudar. E eu tô pedindo a Deus que hoje, assim, faça o dia inteiro de sol. Porque amanhã já dá pra me passar, começar a passar a enxada, sabe? Nos terreiros, gente. Tô agoniada com esse terreiro desse jeito. Aí, se hoje for de sol e amanhã também, amanhecer o dia de sol, dá pra mim passar a enxada e limpando os matos, sabe? Da entrada aqui de casa. Porque tá demais. Tá bem sujo. Eu também quero passar um cal nessas paredes aqui, ó. Que tá bem sujo aqui atrás. Aí eu também quero passar um cal, gente. Mas eu não vejo a hora de chegar o verão, viu? Porque pensa como é ruim. É, pra quem mora no sítio, assim, lama, o tempo do frio, aqui é alto demais, então, assim, o frio é muito, e sem falar do frio, ainda tem a lama, né, então, assim, eu amo morar aqui, mas, assim, no verão é melhor ainda, sabe? Mas, assim mesmo, temos que ter o inverno, né, pra plantar e pra colher, e temos que ter o verão, né, pra poder aí... É, secar e deixar tudo mais bonito. Eu costumo dizer que no verão fica tudo mais bonito, né? No inverno fica aquele clima de tristeza e tal, mas a gente precisa também, mas assim, pra escolher, eu escolho mais o verão, sabe? Mas é isso, aí Dorinha tá ali limpando a outra casa, que pegado com essa casa da gente, tem uma casa, que é uma casa antiga, que a gente só guarda mesmo assim, as coisas. Aí ele tá fazendo uma limpeza lá, tirando as coisas que a gente não usa mais, que às vezes a gente vai pegando as coisas aqui de casa que a gente não usa e vai tacando lá dentro da casa, né? Aí hoje ele tá organizando, vai colocar umas coisas assim, tipo tecido, essas coisas assim, papelão. Aí ele vai colocar fogo e pra queimar e deixar tudo limpinho, né? Aproveitar o dia de sol e o dia que ele tá em casa, que é o dia do domingo. Mas é isso. Que Deus abençoe o nosso dia e vamos que vamos mostrar pra vocês. É um pouquinho desse dia por aqui. Como eu falei pra vocês, tá assim o dia, ó. Tá vendo? Tem algumas nuvens, ó. Aí eu pedindo a Deus que não chova, né? Mas, ó, tem uma nuvem bem pesada aqui. Aí, mais pra cá tá mais limpo, sabe? E eu pedindo a Deus que o céu, assim, limpe completamente. Aí eu estendi roupas, ó. Aqui pra dentro eu só fiz dar uma ajeitadinha mesmo. Aí tirei o sofá que era aqui, coloquei ali. E ficou assim, ó. Aí só mesmo dei aquela ajeitadinha. É, limpei ali, porque hoje é domingo, eu também não vou ficar agarrada na casa até tarde, mas assim, viver num ambiente sujo não dá, né? E quem tem criança em casa sabe que suja bastante. Aí eu só dei aquela limpeza básica mesmo, porque a gente vai sair, quando chegar a noite a gente vai pra igreja, então assim, pra organizar, deixar tudo mais ou menos organizado.
Pessoal, passei o dia hoje, à tarde, né? O restante da tarde, bem arriada, sabe? Da gripe. Aí daí não consegui gravar muita coisa mais para vocês. Aí agora já é 5h30, quase 5h30 da tarde. O sol até, ó, já tá indo embora. Graças a Deus hoje fez um dia assim muito bom de sol. Deu para secar todas as roupas. Fui lá no sítio, como eu falei para vocês. Porém, não gravei nada, sabe? Não consegui gravar nada. Tava muito assim, borocochô mesmo. Sei nem se existe essa palavra. Mas tava meio para baixo mesmo por conta da virose. Tá querendo me pegar novamente. Então, não consegui gravar mais nada. Mas graças a Deus aí foi um domingo tranquilo. A gente almoçou, depois a gente organizou a cozinha e fomos lá no sítio. Aí depois voltamos e eu fiquei ali deitada no sofá, sabe? Meu gás faltou. Aí eu pedi o rapaz para trazer. Só que daí ele demorou um pouquinho. Aí agora que eu vou fazer um café, Dorian foi lá em cima cortar o cabelo. Eu fui fazer vou fazer ali um cafezinho para quando ele chegar a gente tomar um café e ir para a igreja. Aí eu vim mostrar para vocês só um pouquinho do pôr do sol, porque quando eu lembrei o sol já tinha ido embora e nesse tempo chovendo, né? Mas enfim, um monte de assunto ao mesmo tempo. Mas enfim, amanhã eu quero gravar o dia inteiro. Tomara que amanhã seja de sol para mim gravar. Dorinha passou veneno no mato que eu falei para vocês. Aí quando for amanhã eu vou limpar, sabe? Eu não gosto mesmo que ele passe o veneno, mas eu gosto de tirar, sabe, com a enxada, para deixar tudo limpinho, depois varrer, mesmo que não dê para varrer agora, mas por conta da chuva, o terreiro ainda tá molhado, mas eu já quero ir limpando, sabe, para tirar aquele mato dali. Mas é isso. Aí tô aqui, gente, tá tão frio. Eu não sei se é por conta da virose que eu tô sentindo esse frio, mas tá frio, viu? Eu tô sentindo assim muito frio. Mas é isso, agora já tá chegando a noite, mais um finalzinho de tarde. Graças a Deus. Mais um final de semana indo embora. Amanhã começa a rotina novamente. Só que amanhã a Ingrid não vai para a escola ainda, porque não vai começar as aulas. Vai começar só. Ela tá de recesso, né? Aí vai começar só na quinta-feira. Aí graças a Deus, porque daí para me recuperar da virose, para não acordar tão cedo. Mas aí o dia de amanhã eu quero gravar também para vocês, né? E é isso, meu povo. Agora eu vou para dentro, vou fazer um cafezinho, a gente vai tomar um café e logo em seguida a gente já vai se organizar para ir para a igreja. Eu tava ali separando roupa, a Alice tá tirando o cochilinho dela, chegou do sítio já dormindo. Aí eu vou aproveitar para deixar tudo adiantado, porque quando ela acordar eu dou o banho dela e a gente já se organiza para ir para a igreja. Vocês sempre perguntam se eu sempre vou para a igreja aqui, né? Mas eu vou lá no sítio, lá onde antes onde eu morava, sabe? Eu vou aqui também de lá. Eu faço parte dos dois lugares, que é tudo uma área só. Então eu vou me organizar para ir para lá hoje, né? Então é isso, minha gente. Agora eu vou entrar ali. E eu tô aqui atrás, ó, porque eu vim mostrar o pôr do sol para vocês. E agora eu vou entrar ali para terminar de me organizar para a gente ir para a igreja, se Deus quiser. E vocês sempre gostam de ver assim, né? O pasto aqui, como que é. É tudo assim, ó. Lembram que o ano passado foi onde foi plantado o milho ali, que eu sempre mostrava para vocês nos vídeos. Quem é mais antigo aqui vai lembrar que ali era o milho. Agora é planta de capim. Agora não tem mais milho ali, né? Que é planta de capim para o gado mesmo, mas ó. Pra quem é novo aqui, moro numa fazenda e é uma área assim bem extensa, né? Fazenda de gado, tá? Porque tem fazenda de outras coisas, né? Aí aqui é gado mesmo. Mas é isso, agora eu vou ali pra dentro de casa, preparar ali um cafezinho pra tomar, pra ir pra igreja, culto de domingo, né? É o gás, eu sempre digo que o culto de domingo é gás pra semana toda, né? Dá assim gás pra semana. Mas é isso, agora eu tô indo aqui pra lá, pra casa. E bora lá passar um cafezinho aqui pra esquentar, porque tá frio. Aí pra esquentar, vou passar um cafezinho pra gente tomar com o bolo que eu fiz de manhã e pra ir pra igreja. Aí quando eu vim, é que a gente faz aí o cuscuz, que é o nosso amarelinho, pra gente comer de janta, né? Mas a gente janta quando a gente chega, sabe?
Mesmo que eu deixe pronta, a gente só janta quando a gente chega. Aí agora eu só vou mesmo fazer um cafezinho, porque o gás atrasou. O rapaz pediu, mas ele demorou para trazer. Aí já era pra gente ter tomado o nosso cafezinho, mas ele atrasou. Então, enquanto o Dorian foi cortar o cabelo, eu vou passar aqui um cafezinho pra gente tomar enquanto ele chega. Aí eu já separei as roupas que as meninas vão usar. A Alice que eu vou usar também, né? Aí vou passar só a camisa do Dorian. E a Alice também já tá acordando. Aí é só cuidar agora pra gente ir. Pessoal, e esse bolo aqui eu fiz ele na parte da manhã, ó, pra gente tomar café da manhã. Aí sobrou, né? A gente tomou café da manhã e sobrou esse tanto. Aí a gente vai lanchar agora. Aí tem uns bolachas também, ali tem a garrafa. E só esperando a Dorinha chegar pra gente poder fazer um lanchinho. Pessoal, já cheguei da igreja, já fui pra igreja, já cheguei. E agora eu tô fazendo janta, terminando de fazer, né? A janta. Aí aqui, ó. Tô fazendo o fígado pra gente jantar. É, aqui eu fiz ovo frito pras meninas, porque elas não comem fígado. Ali é um café que tá fazendo. E aqui o nosso cuscuz, que também, ó, já tá bom. A luz tá bem estourada. Mas é isso. Aí agora eu tô só terminando mesmo pra a gente jantar e dormir, porque já é 9 horas da noite, né? Uns 9h10, 9h15 mais ou menos. E a gente só jantou, como eu falei pra vocês, quando a gente. Pessoal, fiz aqui o meu prato com cuscuz, fígado e café. E agora vamos jantar. A Alice tentando mostrar o dela, que tem ovo. E aí tem a bebelagem, Ah, tem a né? bebelagem também. A E agora é bebelagem. só jantar pra dormir. A bebelagem. Pessoal, já jantamos e já estamos prontos para dormir. Já organizamos a cozinha, lavamos tudo para segunda-feira ficar bem mais leve. Ali só ficou uma panela com comida para Dorinha levar pro serviço. E é isso, ó. Aí limpamos tudo por aqui. Tá tudo limpinho, organizado. Agora é hora de descansar, né? Repor as energias para o dia de amanhã, que será mais um dia puxado. Mas é isso, já vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar aí esse dia com a gente. Que Deus abençoe poderosamente o dia, a noite de cada um de vocês, o dia de amanhã que seja de bênção na vida de todos nós. E é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.